Um veículo de testes capotou e atingiu outros dois carros no centro da capital. De acordo com a polícia, o motorista contou que cochilou no volante. Olha lá, ainda bem que não machucou ninguém. Vamos ver. Apenas um triângulo sinalizava o local do acidente. A batida foi de madrugada, na Rua dos Timbiras, no centro de Belo Horizonte. Este carro tombado é um protótipo de uma montadora e estava em teste. O motorista, que estava sozinho no carro, não precisou de ajuda para sair do veículo, já que ele não ficou ferido. O homem contou aos policiais que estava trabalhando, dirigindo a cerca de 50 km por hora, quando cochilou ao volante. Além do carro de teste, outros dois veículos se envolveram na ocorrência. Ele veio a cochilar, perdeu a direção do veículo e atingiu o que estava estacionado, que foi projetado a outro que estava à frente também. Então, houveram três veículos. Agora, pelo impacto ali, dá para acreditar que ele realmente estava a 50 km por hora? Em princípio, sim. É, corrobora com a informação que ele passou no boletim de ocorrência. O veículo, que foi coberto com uma lona, ficou na pista até a chegada do guincho, que fez a retirada. A rua foi interditada por militares do batalhão de trânsito. Segundo a polícia, não houve necessidade de fazer o teste do bafômetro no motorista. Ele não apresentou sinais de ter ingerido bebida alcoólica ou outra substância psicoativa. Tudo bem, olha, a montadora informou que está apurando as causas do acidente com o veículo da frota aí, tá?